E se a Rússia, que tem 10 mil bombas atômicas, mesmo que só 6 mil sejam ativas, não tem nenhuma garantia de que o depósito dela no banco continua valendo amanhã? Que tipo de garantia você vai ter? Você tem quantas bombas atômicas? A única propriedade absoluta no mundo atual é o Bitcoin. Se você tiver a senha dentro de sua cabeça, que não está em lugar nenhum, e você for boca dura mesmo, você aguentar a furadeira no joelho, ser torturado, porrada, você pode... É a única propriedade que você pode levar para você pro caixão, se você quiser. Inclusive, ela é tão sua que é a única propriedade que nem te matando não é possível te roubar. E você pode dar a quem você quiser, você pode ficar preso 10 anos, você memorizando a senha, você sai de lá, em qualquer caixa eletrônica ou qualquer computador que você acesse, você consegue acessar a sua riqueza plenamente.